casa de São Jorge aqui. Tá babado. A gente tá morrendo de frio, mas a festa tá linda. E é isso, tá babado e tudo. Cadê o microfone? Ô bicho, o que você tá achando aqui da parada? Eu tô passando com tanto homem gostoso. É, então cata aqui. Ai, muito longe de casa. Ai, você... Vamos dar um giro. Sendo da parada. Acho bacana, principalmente duas celebridades. Estão juntos. Ai, obrigada. Agradeço. Tô adorando. Eu cheguei aqui de volta na sexta-feira. Tô indo comprar um refrigerante. Já tô de volta. Teve várias feiras.